Seguimos aqui, né, galera? Avancei um pouquinho nas missões de caça aqui. Falta só fazer algumas aqui, duas, né? Vamos amarrar os pisoteador com a corda aqui agora. Está pronta para outra? Então, que era a prova de Nesta laço. prova, você deve prender um pisoteador e derrubar o componente sob a barriga dele. Tá bom. Está pronta? Ótimo. Contarei o tempo quando escolher a corda. Então vamos lá. Tem que dar uma boa olhada aqui onde que tá a cordinha. Falando em cordinha, eu tenho que trocar minhas armas. Deixa eu pegar aqui. No meu inventário, lança a corda da sombra. Vou deixar para tirar no campo de caça. Nossa, eu nem lembro como é que usa isso aqui. Mas vamos descobrir. Tá. Tem aquele ali, né? Que tá mais afastadinho dos demais. Vamos nele. Já desce por aqui. Tá, destrua processadores pisoteadores. Tá. Encaixou certinho. Tá. Ué, onde é que fica o processador desse bicho? Pera aí, meu irmão. Pera aí, que eu acho que eu vou ter que reiniciar essa aqui, tá? É, eu também não me preparei nada, né? Em vez de vir aqui no diário e ver a máquina. CPU. É, essa parte da barriga ali. Tá, pera aí, vamos reiniciar o jogo salvo e vamos tentar de novo, né? Comecei tudo errado isso aí. Esse joguinho maravilhoso, hein? Então vamos pegar aqui a. Vamos por aqui agora. E ó, vamos pegar aquele cara ali mesmo. Vamos ali. Ó, o processador deles é essa parte da barriga ali. Então é essa parte ali que a gente vai ter que pegar. Tá. Cara, mas será que ele se soltou antes de eu destruir? Porque ele não tem mais o processador. Isso que eu não tô entendendo. Não, vamos voltar. Só que tem que. É destrua, né? Ali eu tô só soltando. Será que eu tenho que meter a flecha mais forte ali então? Será que é isso? Tá, vamos ver aqui. Foda que eles são muito amigos um do outro. Eu começo a atacar um, os outros já chegam em cima. Nada, eu errar também é foda. Tá, ele não tá mais amarrado. Beleza. Se marcar, eu entendi como é que eu tenho que fazer isso aí. Vamos dar um dano mais ou menos. Deixa eu ver quantas flechas que vai pra destruir aquilo ali. Ah, eita, caraca. Tá soltando faísca.
Deixa eu ver se vai explodir. Vou te derrubar. Ah, agora derrubamos ele. Contou. Era isso mesmo. Nossa, que pelotasco eu também. Ah, falta muito pouco. Bosta. Tá, mas é isso. Então eu desço. Largo duas flechadas na barrigona deles. Larguei duas flechadas na barrigona deles. Já dá pra eu sair correndo. Travar no chão e já era. Um abraço pro gaiteiro. É isso aí. Então vamos lá. Tá. Obrigado aí quem tá acompanhando. E vamos lá. Agora eu vou pegar essa daqui. Eu acho que por aqui é o jeito mais rápido de chegar nele. Vamos aqui. A gente já dá uma rolada. Corre, corre, pula. Vamos aqui, a primeira flecha é de graça. A segunda a gente já... Merda. Tá. Acerenta. Ó, ai, me deram um combão aqui agora. Tá, agora vai ficar um pouquinho mais complicado. Porque eles estão tudo se movendo. Tá, derrubei ele. Calma lá. Tá. Desviei, beleza. Pego o lança-corda. Vamos começar a prender. Prendeu, caiu. Flecha lacerante pra esse lado aqui. Aí já era. Show. Um minuto. Caralho, não trava nas beiradas lá. Faz isso com o meu coração. Aí conseguimos mais uns sóizinhos aí, né? Bom, agora... Só a gente falar com o nosso anjo aqui. Ué, eliminação do quê? Morreu um deles? Nossa, mano, nem fiz nada pra matar eles quase. Tá, vamos fazer esse aqui que a gente pode fazer mais. Aí, esse aqui também. Esse aqui também. Ô, oh, louco, mais 5. Gastei de varda esse aqui, né? Mas tudo bem. De primeirinha. Perfeição. Perfeição. Você merece este sol ardente. Tá, é a prova da mesma. De mostrar como se captura falquinos. Nossa. Atraia-os para perto. Então prenda-os a tempo para passar no teste. Eu escolheria isso mesmo. Desça pela corda e contarei o tempo. Falquino vai ser uma merda, porque eles são uma merda. Ó, primeiro, eles estão lá, ó, né? Ó, tem um perto aqui, já vou meter esse cara aí. Tomou lá no papão. Tá. Ah, é ataque crítico. Acerto crítico esse aqui. Meu Deus. Vai começar a ficar complicado agora. Tá, falquinho aqui pertinho. Ah, que não pegou. Não, por que não tá aparecendo ataque crítico?
Tá, 2 minutos. Cadê o outro? Tá aqui em cima dele. Ah, foi pro lado. Cadê o nosso ataque crítico? Aí. Nossa, mano do céu. Não sei como é que eu tô fugindo disso. Não sei, mas eu vou correr. Deus do céu. Não podem ficar com as peças de vocês aí. Eu não quero. Muito obrigado. Ah, você quer apanhar, então. Deixa pra mim que eu vou te dar um presentinho aqui chamado flecha. Depois da turbulência vem a calmaria, né? Se eu tiver que provar minhas habilidades nessas provas, devo fazer de forma justa. Ué, mas não fiz. Ah, entendi. Que ela quis falar. Você ganhou um sol ardente na sua primeira tentativa. É, essa foi a primeira mesmo. Tenho que ir embora. Você sabe onde me encontrar. Tá. Fim do criador. Ainda que é isso. Uou! Lá pro quinto dos caracos. É. Deve ser o que ali? Campo de caça? Ah, mas não vou lá não agora não, obrigado. O que, que eu posso aqui aumentar? Isso aqui realmente foda-se, né? Tô nem aí. Dobrar a capacidade da bolsa de. Tá, vamos lá. Tô precisando aí desse negócio. Tá, esse item aqui é muito bom. Acho que o governo vai fazer alguma missão específica. Ela tava muito afim de ir lá pegar os itens, pra falar a verdade. Eu acho que já sumiu as carcaças. Deixa eu ver aqui. Não tem uma aqui ainda. Que eu acho que é um falquino que eu matei agora. Não. Deixa quieto. Deixa eu deixar meu assobio aqui, matador. Encher a vida. Nossa, enche bem mais. Que burro que eu não tava usando isso. Tá, vamos lá pra Meridiana. Falar lá na guilda. Deixa eu até ver o negócio aqui. Ah, é. As ruínas. Filtro. Ruínas. Ah, deu apago, tá. Tá, cadê? Eu só descobri essas duas, eu teria que descobrir as outras, tipo, encontrar mesmo. Tô achando que por aqui deve ter alguma, eu quero as baterias. Pra fazer a minha armadura. Não descoberto. Que é não descoberto. Tá, daria pra voltar a pegar artefato também, ó. Tipo, tem essa flor aqui que daria pra gente pegar. Que ela tá em cima, né, na real. Nem sei como subir, ó. Acho que teria que pegar essa rua aqui, ó. Turururururu, e subir aqui. Deixa eu ver aqui no meu inventário. Quantos trecos de viagem eu tenho? Só 18, mano. Nada aí. Foda. Tá, vamos voltar pra Meridiana lá. Falar na guilda dos caçadores lá mesmo. Daí a gente pega uma secundária e vamos na secundária. Então é isso aí. Thank you.
E aí, menina, tá com sono? Você só dorme? Não reclame pra mim. Não reclame. É, o Load não mudou acho que nada do Play Pro pro 5. Eu quero a guilda dos caçador, não lembro como é que chega lá. Pô, podia ter no mapa, né? É num lugar alto. Tá, deixa eu achar um lugar alto aqui. Aqui, ó. É ali, ó, certeza. Para de brincar com o fogo aí, ela vai mijar na cama. O E aí, que minha posso fazer querida? por você? Eu quero. O que você quer com minhas marcas? Caçador, eu posso te dar. Tá, O que peraí. você quer com. Caçadores e seus emblemas. Achei que isso ia chamar sua atenção. Se ganhar marcas nas três provas de cada um dos cinco campos de. Eu posso te dar até três. Tá. Como está se saindo nas provas? Estou com poucas marcas. Sem problema. Falta só dois campos e lá, não seja modesto. Tá, então os próximos campos vai demorar pra gente pegar. Vamos ver o que a gente tem de missão secundária. Perto, perto. Esse aqui. Deus o livre. Longe de mim esse bicho ainda. Ah, roubando com os ricos aqui. Vamos falar com o nobre. É você que eu tenho que falar? Não, é Ravão o nome dele. Ah, é pra investigar a cena do crime. O ladrão quebrou a treliça enquanto saía. Rebingos de sangue indo pra lá. Tá, vamos achar esse cara aí agora. Mais sangue. Você não vai encontrar mercadorias melhores. O rastro acaba aqui. Mas alguém deve ter visto o ladrão. E aí? Alguém passou correndo por aqui com uma espada? Passou sim. Ele pegou os tecidos da loja aqui e foi embora pelas escadas atrás de você. Ele estava sangrando, talvez. Atrás de mim? Enfaixar. Droga! O tecido era caro! Não acredito que paguei pela atadura de um ladrão! Eu não falei nada, moço. Se o ladrão passou por aqui, ele só pode ter seguido em uma direção, em frente. Tá lá, né? O foco não mente. Nenhum sinal do ladrão. Alguém deve ter visto ele passar. Alguém passou correndo por e aqui. E aí, boa tarde. A pessoa tinha uma espada. Sim, e ele quase se esbarrou em mim. Correu pelo parapeito e desceu pelo elevador. Não vai alcançá-lo. Mas eu Nossa, não que bonito teu olho, moça. Não estava carregando nada? Nadinha de nada. Corria como se não houvesse amanhã. O ladrão deve ter largado a espada. Mas onde? Ele pode ter tido ajuda. O estande daquele comerciante seria um local bem conveniente. O garoto já deve ter vazado, né? Vacilando. Ah, tá aqui ainda. Parece que o ladrão escapou, mas sem a espada. Talvez tenha largado ela em algum lugar. Tipo aqui, por exemplo. O quê? Não! Não tenho nada a ver com Ah, mas isso. tem sim. Então Vai veremos tocar. quando chamar a guarda para vasculhar seu stand e interrogar seus clientes. Espera aí.
Não é bem assim. Você tem a reputação de iluminar a escuridão, então sei que vai escutar. Tem razão. A espada foi deixada comigo e eu passei ela adiante. Será vendida, mas não pelo lucro. Os cacos vão pros necessitados. Espera que eu acredite nisso? Eu posso provar. Conheça meus amigos no moinho na Vila Baixa. Eles vão explicar tudo. Se não te convencerem, volte aqui com os guardas. Não vou a lugar algum. Tudo bem, se fosse. Eu te acharia. Tudo bem. Vou lá conferir o moinho. Tá só um pouquinho, minha gente. Obrigado aí quem tá acompanhando. Só vou ajustar uma parada aqui. Só um minutinho. Não quer comprar nada hoje? Deixa eu ver aqui no gerenciador da live. Nada de bom acontece depois do pôr do sol. Aí. Copiar. Tá, daí a gente só vem aqui no nosso querido Discord. Isso aí. Sonho em me casar, mas sinceramente, acho que ninguém vai me ver. Onde é que é pra mim ir mesmo? 300 metros daqui? Ah, lá pra fora. Então vamos lá. Nossa, nem lembro que tinha um elevador aqui pra usar. Os caras são tecnológicos mesmo. Meu Deus do céu. Nossa, que barulhão que fez. Meu Deus, mas que lerdeza esse elevador. Ficar quietinha. Não. Como é que é aqui o nome do garoto? Odonix, obrigado aí pelo follow, cara. Obrigadão mesmo. Que é isso? Chega de briga. Nossa, tem mais um monte de missão secundária. Duas. Um monte não, né? Duas. Menina, chega. Mas não tem nada lá fora. Os melhores preços por peças de máquina sob o Planalto. Sem dízimo pra Corte do Sol. Diferente daqueles gananciosos lá em cima. Ela não está interessada em impostos. Eu sei no que ela não está interessada. Como eu estava dizendo, tem oferta melhor por lentes de bocar. Você tem a minha palavra. Pelo sol, não comece a cuspir na mão. Caçadora, peço desculpas em nome do meu sócio. Sócio passivo. Sócio passivo? Se o sol ouvisse as minhas preces. Esqueça as lentes de bocar, caçadora. Não há mercado para elas. Lentes de perna longa, porém, dariam uma bela recompensa. E qual... Não há demanda para lente de bocar. É coisa boa. Você pode transformar em qualquer coisa. Onde você acha que estamos? Numa vendinha com serragem no chão? Aqui é Meridiana. Nós temos cultura. Eu conheço cultura. Outro dia mesmo eu estava vendo as provas de caça. Oh, grande sol, dai-me a força do meio-dia. O sol fritou seus miolos se você acha que vamos mexer com lentes de perna longa numa época dessas. Reclamou.
Olá. Já te falei muitas vezes, até no ápice já sabem. Arte e artesanato é o que nós somos. Arte não vence uma guerra, nem mantém as máquinas longe das fazendas. Você precisa é de um bom trabalho das Ah, sim. Trabalho das antigas e saído da forja. Qualquer coisa que brilha, você joga fora. Se os caras já tivessem feito o elevador, eles teriam parado com um poço bem bonito. Tantos anos explorando e você nunca achou um senso de humor. Já chega, né? Bem, os Noras são um povo bem grosseiro. Não. Por que vocês dois trabalham juntos se nunca concordam em nada? Ah, é um gesto simbólico. Sem dízimo pra corte do sol, como eu disse no começo, Renin. Só... me diga qual peça você quer. Lente de perna longa. Lente de boca. Tá. Vocês devem estar ocupados. Eu devo ter aqui as lentes, pra falar a verdade. Você espantou ela. Lente de boca. O que me diz? Eu espantei ela? Ah, que ironia. Ouça, caçadora, lente de perna longa. Caçadores, chupins, nos tragam seu metal. Trouxe as peças pra vocês. Então, o que me dizem? Acho que não posso comprar só uma, né? Você compraria errada. Então dê a caçadora aos cacos pelas duas. É claro, é claro. Aqui está. Se este é o preço que devo pagar. O preço que deve pagar? A lente de bocarra pode cobrir o prejuízo que levamos na outra. Ela não vai cobrir nada, queima carvão. Você pagaria rindo por uma lente de perna longa se tivesse imaginação. Eu tenho imaginação. Quando você chacoalha essa porcaria por aí, eu penso no seu crânio. Meu Deus. Desde o começo que não lidaríamos com sucata nesta operação, que teríamos classe. E eu disse, um vendedor de metais... Meu Deus, era só isso a missão? Sério que eu dei as minhas lentes pra esses caras pra isso? Sei lá que tarefa, já devo ter concluído. Tá. Qual que era? Opa! O seu guarda, com licença, vou pegar um negocinho aqui, ninguém viu, obrigado. Ai meu Deus, calma. É, tá lá, é o negócio. Deu uma caixa de suprimentos. Lá provavelmente é outra missão. Vamos dar um pulo lá. Um comerciante que eu não tinha visto aqui. Tá, essas armas aí que vocês vendo são muito... Pera aí, gente. Só um pouquinho. Que eu vou ter que fazer uns cachorros ficar quieto.
Opa, opa, desculpa aí quem tá chegando, tô parado aqui, eu fui resolver uns negócios. Já voltamos e vamos seguir aqui com o jogo. Eu não comprei o negócio do comerciante aqui? Não. Todo comerciante tem uma caixinha grátis pra nós, né? Então tem que aproveitar. Tá, essas caixas de suprimento não vou ir atrás agora. E você vai ficar aqui sem fazer nada? O que que deu aí, meu anjo? Com sua família. Talvez dê pra ajudar. Pelo só o receio que já morreram. Eu mal escapei inteiro. Máquinas. Cruéis máquinas atacaram minha propriedade. Meu pai mandou buscar ajuda. Fale mais sobre o local. Meu pai tem várias pedreiras e investe o lucro na propriedade. Tapeçarias finas, objetos de madeira, pratarias. E as pessoas que vivem lá? É óbvio. Só importa a vida delas. Meu pai e irmão, uma dezena de guardas e serventes. Tomara que sobrevivam. Que tipo, de máquinas que tem lá? Um devastador. Pelo sol, como ele matou os guardas. E um bando de vigias veio com ele. O Rei Sol nos avisou que não podia mais proteger propriedades além do vale. Mas meu pai nunca imaginou isso. Vou fazer o possível pela propriedade. Vai mesmo? Ah, obrigado. Por favor, cuidado. As máquinas são letais. Terei cuidado, meu querido amigo. Mas primeiro eu vou completar essa outra missão aqui que eu já tinha começado. Então, se me der licença. Nossa, olha esse céu, que bonito, mano. Nossa, dá pra ver até as galáxias. Um jogo bonito mesmo. Tem um peixinho aqui pra nós pegar, não? A pedra, né, que tá... Que tá cheio, queria umas plantas... De cura, pra falar a verdade. Esse prantinho. Isso aqui não é também. É pra lá? Pensei que era ali dentro. Tava apontando dentro daquele círculo, né? Nenhum dinossaurinho metálico, nada. Deixa eu dar uma olhada no mapa aqui. Não tem nada perto mesmo. Chegamos no moinho. E vamos achar o ladrãozinho. Não consigo parar de pensar em tudo que tenho pra fazer. Então, é hora de ter tempo e não brincar. Vou esperar você, Eloy. Suponho que queira respostas. Bem, não é complicado. Não, esse é meu nome. Coletamos objetos valiosos de quem não precisa deles. Vendemos tudo e usamos os cacos para ajudar os carentes em pôr do sol. Roubam, na verdade. Se quer chamar assim, roubei dos porcos que encheram a pança por gerações. Ravan não me parece ser um porco. Ele fede, como todos os outros, a riqueza e contentamento, enquanto quem está abaixo sofre. Quem recebe os cacos em pôr do sol? Não os desgraçados na fortaleza. Usamos os cacos para garantir que os pobres em sombreado comam e enfaixem os ferimentos. Eles só foram para o Oeste porque precisaram. Acredite, eu sei. Minha esposa foi acorrentada com um monte de servos e arrebanhada com eles. Eles morreram de fome, ainda acorrentados. Foda. Sinto muito. Eu também. E a espada? Onde está a espada? Segura, ainda não a vendi. O que espera que eu faça agora? Vai embora? Esperava que nos ajudasse. Dizem que sabe rastrear como um ardiloso. Bem, meu parceiro Nassan desapareceu perto da costa marcada. Ele estava indo para pôr do sol, junto de uma remessa inteira de comida.
Se encontrá-lo ajudaria muitas pessoas. Vou pensar nisso. Mas só se devolver a espada ao Ravan. Eu sabia que você ia dizer isso. Ok, vou devolver a maldita espada. Nassan ia se encontrar com um contato num acampamento na bifurcação perto de Costa Marcada. Comece procurando lá. Quem que chegou, a menina? Cuidado. Muitas máquinas por lá e muitos Karja da Sombra. E não do tipo carente, mas seus torturadores. Não era o que imaginava quando era pequeno, mas manter a cidade segura é um trabalho decente. Meu Deus, fica nervosa, né? Nossa, longe pra caralho. Tá, deixa eu ver aqui o que, que tem essas plantinhas aqui. Que eu quero umas. Mas o que que foi? Essa aqui que eu quero é medicinal. Alguma utilidade vai ter. Que foi? Medicinal, é, obrigado. Então, tem mais alguma medicinal aqui perto? Precisamos encher a bolsa medicinal aqui. Aqui. Tá bom. Esse cara ali, quem que é? Meu Deus, tem um cara deitado, ele tá morto? Acho que sim. Meu Deus do céu, não tem mais. Olha que louco! Ó, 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 ó. Ei, gringo aqui fora, vem. Ó, ó, comida. Fecha, fecha um pouco a porta pra você dar atenção pra ela, depois abre de novo. Senão. Meu Deus, gente. E a orelha dele? Eu já não quase consegui escapar da propriedade. Tá, esse daqui que a gente tem que fazer. E tem esse aqui também. Vamos lá. Tem problema. Não passou mal agora de tarde? Arrumou com tanto carinho o lanchezinho. Viu, será que se botar aquele mármore dentro da casinha dele, ele arrasta ela? Deve ser a propriedade do Hanaman. Não, mas daí põe a coberta dele. Daí dá pra até pra prender a coberta embaixo. As pontas, assim, que ele não fica tirando pra fora. Né? Tem que ver, eu acho que sai o fundo da casinha. Se a gente conseguir encaixar embaixo do fundo... Porque hoje, de novo, passou acho que cachorro na rua ali. Arrastou lá na frente a casa. Esse aqui já... Tá, o esse aqui que a gente tem que cuidar. Tem um outro... Ah, ele virou, vai dar tempo aqui, eu acho. Deu tempo. Daria pra converter esse bicho aqui. Olha que luz bonita, mano. Um matinho. Tá. E agora, enquanto ele vai lá e distrai aquele bicho... Deixa eu só ver aqui. A gente tem que tirar essas paradas dele aqui, ó. Canhão devastador. Pega isso aqui.
Essa é a estratégia, gente. Eu gastei duas flechas. É por estratégia. Então, se vir mais, tem essa parada aqui. Isso que é sorte. Que eu quero deixar. Isso que é sorte. Pra cá. Jogue. Uma chave. O que será que ela abre? Ah, não sei. Nós vamos descobrir ela. Se tem uma chave, tem uma fechadura. Ah, vamos assaltar a casa dos loucos já, né? Que estamos aqui. Ah, um vigia aqui. Fez um fervo. Calma, moça. Estamos chegando. Onde é que você tá? Oi, meu Deus. Deve ser a chave daqui. Não é. Dá pra quebrar? Pá. Pá. Não dá. Arrumaram a porta. Pra que chave, né? Chorou um pouco aí, moça. Eu acreditava que alguém viria por mim. Achei que todos tivessem morrido. Não, o que aconteceu aqui? Ouvi gritos. Eu vim correndo. O Devastador estraçalhou os guardas como bonecos. Meu pai me jogou na dispensa. Eu ouvi matar um vigia. Então, tiros do canhão do Devastador. E silêncio. Eu tentei abrir a porta, mas estava trancada. Ele salvou sua vida. E eu nunca vou poder agradecê-lo. Você tem ideia de onde as máquinas vieram ou por que atacaram tão de repente? Temos visto cada vez mais máquinas por aqui a cada ano. Por isso meu pai arranjou mais guardas. Mas nunca atacaram desse jeito antes. Não faço ideia da causa disso. Fique aqui. Vamos dar aquela investigada lá The Witcher, né, agora. Preciso ter um momento com meu pai. Tá, eu queria dar uma vasculhada aí pra ver se a gente abre essa... Nossa, que cheiro de casa de velho. Como assim, cheiro de casa de velho? Fogão a lenha? Pita? E nada disso tem aqui. Tá, vamos dar uma olhada. Opa, o que foi lá? É um peruzão, né? Deixa eu dar uma olhada naquele armazém lá, né? Que tá mais sugestivo. O que foi, menina? O que você tá ansiosa aqui, hein, sua filha de uma puta? Hein? Ali é uma erva medicinal? É, ela. Dá a erva pra mim aqui que eu tô precisado. Preciso entrar lá e dar uma olhada naquilo. Então, entro na oficina, né? Por onde? Vai ter um lugar pra trepar, pular, se agarrar. Aqui, ó. É, né? É aqui, né? Essa portinha aí. Com a chave que eu achei. Ah, garoto. Aquele dispositivo tá emitindo um sinal. Deve ser isso que atraiu as máquinas. Então quebre ele. Isso deve cortar o sinal. Mas alguém colocou isso aqui para atrair as máquinas e matar todo mundo na propriedade. É. Eloy tem curso em engenharia mecânica, elétrica. Foi ali sem uma ferramenta, só com a mão mesmo e consertou o negócio. Quem que é? Encontrei uma isca. Acho que eles colocaram ela de propósito só para atraírem as máquinas. O seu pai tinha inimigos? Hanaman,
meu irmão. Primeiro foram as apostas, depois os roubos e as extorsões. Ele jurou vingança quando foi expulso pelo meu pai. Foi Hanaman que me implorou para vir. Ele precisava tirar as máquinas para ocupar a propriedade. Não vou deixar! Assassino maldito. Me deixar o quê, irmã? Receber a minha herança? Dividimos um berçário, assassino. Você não tem honra? Acho que não. Mas terei a propriedade. Quando encontrar o pai na morte, diga que adorei os cacos dele. Quanto a você, esse dispositivo vai invocar mais máquinas. Mais fácil que te matar pessoalmente. Nossa, caiu igual um saco de bosta. Me viu. Ah, mas me viu? Corre, moça. Vamos dois pra casa lá. Pegue cobertura, entra na casa, vamos, vamos. Aí, cadê? Aparece na frente aqui. Opa, posso usar meu... Ali, ó. Eu ia cair. Tá, agora cadê teu irmão? Teu irmão, quero fazer um negócio especial com ele, que eu aprendi no campo de caça. Nossa, que atrás o negócio. É que nós cuidamos dos bichos assim mesmo, com estilo. Tá, teve um que eu matei lá no fundo, que não vai dar pra limpar o corpo, infelizmente, porque morreu em cima de um negócio ali. Não tem Cristo que eu consiga fazer pra subir aí. Talvez por aqui. Pera aí, acho que dá, hein. Calma e lá e calma, meu Deus do céu. Lá me desesperar. É, não vai dar. E o outro caiu atrás do muro, né, eu acho. Ah, mas tá muito longe pra ir buscar, não vale a pena. E o irmão dela, que morreu ali igual um bosta? Não tem nada no corpo dele, será? Pau no cu. Vamos falar com a moça aqui. Uma abençoadinha. Tá bem? Fico feliz que haja gente como você no mundo. Ajuda a compensar o infeliz do meu irmão. Meu pai sempre foi generoso em sua gratidão. Ah, vai lavar essa cara. Uma tradição que eu desejo continuar. Leve isto. Espero que ajude nas suas viagens. Caixa de recompensa. Vamos pegar aqui. Pô, louco, tem um monte. Tá. Obrigado, moço. Obrigado. Deus te ajude. Tá, vamos... Tinha aquela missão do... É bem essa aqui. Pela honra dos muertos.
Vamos seguir nela, hein? E de novo, esse jogo é muito bonito e a ambientação dele é muito foda. E no PS5 tá uma delícia jogar. Pena que não tem feedback háptico. No controle, que daí ia ser top. Puxar o arco e dar uma vibradinha. Comigo. Tá, gado não preciso tanto agora. Daqui é pra mim mesmo. Lá é 300, aqui é 197 e ali é 191. De máquina, ariete. Ah, tá ligado, qual que é? Tá, eu tô de boa com vocês, tá? Opa, é a medicinal que era. Senhores, me deem licença. Você serve. Não precisa ficar nervoso, tá, minha gente? Calma. Tá, eu me lembro desse lugar aqui de quando eu zerei. Tem um lugar pra subir em algum lugar aqui. Aqui? Subindo aí, né? Já dá pra dar mais uma apreciada nesse jogo, tá? Coisa maravilhosa. Então, dá pra ir por ali. Dá pra seguir pelo caminho aqui, né? Não tem quantos desses aqui? Tem um outro aqui. E tem esse aqui. Bem louco tirando pra frente. Nossa senhora, não tira nada. Menina.
Tô. Menina, chega. E ela começou a latir. Amarela? Ah, você não era o caçador? Não podia ter feito isso sozinho? E a menina, e daí? Tá, viu? Você caça melhor do que eu. Vou pintar a marca enquanto o espírito dos falquinos perdura. Não foram os últimos que vieram. Sim. Sempre haverá mais máquinas. Seus espíritos acham corpos, enquanto nós limitamos-nos à memória. Por isso, devo deixar esta história. Um monumento para os nossos xamãs. A sabedoria que os Karja extirparam. O óleo de máquina na tinta vai preservá-la. Preservar a memória contra tudo o que nos foi tirado. Não. Eu te agradeço, caçador. Eu já posso parar daqui. Não. Não. Briguento. Não, nada a ver. Você quer jogar essa aqui, vai? Olha ela treinando com os dentinhos. É, não tem pão, né? De... Não, calma, eu me expressei mal. Pão francês. Vou fazer cachorro quente. Ah, eu lembrei agora! Eu pensei que tava de descer por aqui. É, eu vou morrer se eu descer aqui. Ah, tem que descer, caminhandinho, tudo, caminhandinho. Menina, o que você tá fazendo? Pega esse ursinho. Pelo menos peguei os três falquinos que eu matei. Ah, não. Você não vai fazer isso comigo, né, florzinha amada. Cadê? Vamos achar ela. Só que me falta aqui em cima, eu desci tudo. Não, não tá aqui em cima já. O que que eu olhei? Já tem uns javali. A flor, ela emite aquela... Ali, ó. Não, a raposa ali. É um guaxinim isso aqui? É um guaxinim, eu preciso de guaxinim. Tchau, guaxinim. Eu lembro que eu tomei um baile pra achar essa flor aqui. Nossa, mas foi bem na carinha dele que deu. Onde é que tá essa flor metálica, minha gente? Coelhinho, guaxinim, raposas. Vamos no guaxininho. E aí, meu amigo guaxininho. Obrigado. Deixa eu pegar aqui. É um rabo, velho. Parece uma metralhadora. Só que tá pra cá. Mas o que você espera?
É o mínimo, né? Você vai deixar a menina te chamar de fedida? Eu não sei como é que ela fica com as unhas assim e o gringo não. Mas ela também corre. O quê? Mano, tomar no cu, menino. Dandoquinha. Achamos? Ninguém pode ser Dandoque agora. Mexe, né? Que é uma beleza. Não, e olha os raios do sol aqui dentro dessa floresta. Loucura. Ali, ó. Uma fogueira. Meu Deus, gente, eu quero só achar uma flor metálica. É tão difícil assim achar. Ela tá marcada aqui, ó. Será que ela é em cima mesmo? Eu vacilei e não peguei. Sério? É, eu tava pensando em comer ela. Eu acho que ali em cima eu vacilei de não pegar. Que é isso, louca? Não, derruba e ainda fica dando risada. Cadê ela? Cadê aquela entrada agora também, meu Deus? É? Pensar no teu caso. Ai, ai, vamos subir aqui de novo. Não, ainda se só pegasse o ursinho, né? Pega o ursinho e fica desdenhando, hein? Ali a flor. Eu podia ter pego antes, mas eu sou bruxo também. Moro, o que você tá fazendo aqui? Mordeu forte, vagabundo. Ah, podia ter uma descida de rapel aqui pra ajudar os irmãos, né? Vai ficar nervosa? Você vai ficar nervosa comigo? Você vai ficar nervosinha? Vai ficar nervosinha? Prega os dentes, menina. Veio o quê? Direto na minha mão! É, viu? Não quer mais saber do urso? Agora tem que ter faca! Fica provocando a cadela? Não, agora tem que ter faca! Vem então, venha! Morda, menino! Ai, ai. Ai, sua mãe tá na pressão baixa. Ai. E ela é quem que não aguenta agora? Tá, eu peguei a florzinha aqui. Por que você não fazia assim com as pessoas que atacavam na rua? Porque daí dava um chute, né? Um pedaço, menina. Morder, agarrar na
Ai, ai, o que que adiantou? Tá, 300 e pouco. 200. O que que ela foi desconfiada? Tem uns bichinhos por aqui. Que música é essa? Tem que pegar umas carnes pra fazer umas poção de cura. Com quem? E nossa, acertar o rato daqui, ó. Nossa. Pensa no olhinho de águia. Esse é o lugar em que o Taro queria dizer adeus. Eles escolheram só uns lugarzinhos bons. Peguei você. Vai correr pra cima de mim. Nossa, me rasquei tudo aqui mesmo. Nossa, morreu. Sim, daí. Do carro. Dá tempo, hein, meu amigo. Enroscado em 1 milhão de árvores. Risada, gente. Outra vez aqui, de onde nunca saímos. Que pote? Obrigado aí, galera, que tá acompanhando a live. Desculpa o griteiro em roda, hein?
Mas é cachorro filhote, é complicado. Guardando pra viagem. Nada a ver, mano. Tá só gerando. Ó, o Juliano falou que tem que trancar a Cris no quarto. Ela tá gerando entretenimento, já deixa ela. Ela falou que vai jogar Animal Cross. Que é isso aqui? Preciso. Tô só o pó da gaita aqui. Tá, vamos lá falar com a moça aqui. Urgentinha pra escolher uns lugares bons desses aqui pra, pra vir depositar os mortos, não sei o que, fazer o que já. Posso comprar pecinha aqui, ó? Que delícia. Planinha, que eu preciso muito. Resfriado. Não precisa de mais flama, pra falar a verdade, só vem uma. E aí, minha senhora? O que que aconteceu? Quando fugimos das nossas jaulas durante a liberação, passei por esta clareira, achando que ela vinha comigo. Continuei assim, mas ela ficou aqui. Obrigada por tornar seguro que eu voltasse. Não quero apressá-la, mas a segurança é provisória. Eu entendo. Eu fiz isso antes, sonhando acordada. Na poça, eu acho a pulseira de sementes que ela perdeu no dia. Sementes espalhadas, efêmeras, brotadas. Ela passou da minha memória para a da floresta. Eu lhe conto que fui eu que morri e virei uma estranha na nossa terra. E ela é quem vive em cada plantação. Nas chuvas, na colheita e... O que é? Lá, a pulseira. E... achei que ela vinha atrás de mim. Mas era só o meu reflexo. Você quer ficar sozinha? Pela primeira vez. Estou. Vou deixar essa mulher louca sozinha, né? Tá doidona, né? Tá. E agora... dá pra nós pegar a fogueirinha, né? Porque... é um trechinho até ali. Quem está me encarando aí, menina? Tá achando que é quem? Tua mãe te tirou do sofá e botou no chão, né? Tá de cara. Eu tô falando sussurrado? Foi bem na bundinha do javali. Olha, pele, delícia de pele. As máquinas e os bandidos que tentarem passar por mim, não é uma boa privado. Não pode entrar. Aquele maracujá de gaveta e manto não vai deixar. Maracujá de gaveta. Mas o que um Osseran quer fazer em um santuário Karja? Me faz lembrar de alguém. Que partiu. Você cantar só pra... eu vou querer. Que uma garota entende de perda. Qualquer. Bastante. Eu tinha um amante. Trabalhou em monumentos do maldito rei. Depois ganhou um espetáculo na Arena Solar como um extra. Os Karja me deram seus ossos podres, mas de que me servem? Eles não vão construir. Não vão me fazer sorrir. Meu Deus do céu, você acha que eu falo resmungando se não vi esse cara aqui? As marcas que ele fez, as barras de metal que martelou, essa é a alma dele. Mas aquele clérigo velho não me deixa chegar perto. Verei o que posso fazer. Bom
Quando chego perto da estátua, ele grita comigo. Escravos Osteron ergueram isso. Merecemos dar uma olhada. Ó, pra chegar perto, tem que chegar assim, ó. Para o rei Sol Louco, mas com licença. É monumento público. Vai embora, criança. O Jahamin obediente quer ficar sozinho em seu retiro. Se quer ficar a sós, vá para outro canto. O povo vem para orar. Nossa. Você diz maculado. Mais uma vez, degradação do que já foi puro. Sério, nossa tribo perdeu a luz. O nosso rei é falso, nosso templo corrupto e os soldados fracos. O sol corre pelo céu de tanta vergonha. Meu Deus do céu. Então os Kaja ficaram impuros? O que quer dizer com isso? Meridiana não pertence a quem a construiu? Que fizeram na grande? Era pura antes de forasteiros sem teto a ocuparem. Você diz Meridiana era pura quando os forasteiros estavam presos ou quando morriam na arena? O sol é puro, criança. Não cabe a nós questionar sua vontade divina. Apenas segui-la. O que isso falou? Hein? Então não era o desejo do sol que Avad subisse ao trono? O garoto desonrou o pai. Desonrou todos. Mataram o rei sol. Que sombra, que crepúsculo ele jogou sobre nós. Casa do dragão? E quantos o rei sol louco teria exterminado se Avad não o tivesse detido? Sim. O sol exigiu sangue. Não havia escolha além de obedecer. Chamou o templo de corrupto. Mas você não é um dos clérigos? Eles se intitulam clérigos do sol, mas não têm autoridade. Jovens e bajuladores, todos. E todos que dedicaram a vida a serviço do sol são humilhados e ignorados. Oh, que dojinho. Então se trata disso. Um xilique? Pra chamar a atenção? Meu Deus, a Aloy é muito grossa. Assim, a Aloy é muito grossa. Por que acha que o exército é fraco? Por não estarem em guerra com todos? O trono Karja depende de lodos da forja mercenários? Disparate! A suposta liberação não passou de uma purgação. Os guerreiros sagrados, pra... espantados da cidade, exilados para pôr do sol e oeste proibido. A tribo se foi. Todos que andavam na luz, agora vão pela sombra. Exceto você, todos estão felizes com isso. Ela só fica falando assim, né? Sim. Cansei de discutir. Fique ou vá, mas não pode proibir que outros venham. Eu estou aqui pela vontade do sol. A marca da Kylie Cosmetics, que é a marca que faz as maquiagens das outras Kardashian também, testam animais. Você não acredita no trono, no clero, no exército ou na cidade. Então você não tem autoridade aqui. Eu tenho a autoridade do sol. Então peça ajuda a ele. Ninguém mais vai ouvir. Isso não vai ficar assim. É assim que vai ficar. Meu Deus, ela é louca de brabo. Mas nos sentiremos em casa. Nossa, calma, gente. Vai dar pra vocês fazerem oração. Ele fez o melhor. Nossa, Mara tá detonando a ração. E olha o que fizeram. Desfiguraram porque odiavam o que ele representava. Desfiguraram algo pelo qual escravos como ele morreram. Escravos que já se esqueceram. Desgraçados, limitados todos. Se achassem que o sol nasce nessa ponte, pulariam atrás dele. Eu vou agradeço mesmo por honrar minha vontade. Tomara que encontre paz. Eu não saberia o que fazer com ela. Uns 40 da minutos deu bom. Que os Karja. Vai dar 8 horas. É constrangedor. Aquilo da tamanho deve ser bom pra comer. Uhum. Pão e queijo igual nas tavernas. Menina, olha ela sentadinha, esperando mais comida.
Bote pra nós, fala, menino. Bote. Galera ouvindo, penso que deve ser uma cadela gigantescamente gorda, né? Mas mal eles sabem que é uma vareta. Com licença, passando. Ué. Nossa, longe. Vamos rolando. Então você voltou ao templo. Me convidaram a voltar. Os clérigos queriam escutar a minha opinião sobre a reconciliação com as outras tribos. Estão escutando. Ao menos começaram a escutar. Existe uma distância entre ouvir e agir. Pelo que fizemos? O que você fez? Eles precisavam. E acha que os ajudou? Você deu rumo a eles. Não dá pra saber como será a viagem. É o destino dos clérigos. Chamamos Douglas. O traje vermelho lhe cairia bem. Em mim, não. Além disso, seu templo não aceita mulheres. Seria melhor se aceitássemos. Vá com a luz, amiga. E que o sol guie seu caminho. Obrigada, Naman. Pra onde vou? Devo precisar de toda a luz que conseguir. Eu não gosto desse luxo. Não gosto. Tá. Mas, Oxi, eu não gosto. Dependendo do como que tá aí essa sopa, agora eu cheirei. Mas eu gosto. Você gosta de cheiro de carniça? Gosto mesmo. Carniça da Sulina, Altiner. Tanto gosto de flecha. O tom da boca da minha. A cara dela. Mereço ouvir isso, né, menino? Isso aqui é um caldeirão? Bonito do gringo, tirou tudo o pano pra fora e deve ter deitado lá no sereno. É. É, ele é bem inteligente. Será que esquentou? Nossa, a expansão é só esse pedacinho de mapa aqui, ó. Tá louco. Vamos nesse caldeirão do Hulk aqui. É bom controlar mais umas máquinas, acho que daí fecha o Heitor fazendo isso. Eu já tô ficando com as vontades de uma sopinha nioline. Amanhã é só pedir. Tem que cuidar, né? Se eu falar meio alto aqui, capaz de escutar ali pelo PC do juiz lá fazer ali. Eu ver de bicho, eu vou meter frecha agora. Tão muito longe que eles lá, não vale a pena. Não, mas quase. Não, mas melhor, ó, eu tenho 3 arcos equipados, louca. Não, 2 só. Ih, eu não vou alcançar aí. Ó. Agora tá quente? Mais fresco que impossível. Coelhito jaguarita. Vigi, não quero.
Sinal não identificado do caldeirão do Hulk. Vamos aqui por baixo. Tá mais um coelhinho ali pra bolsa. Queria um javali, pra falar a verdade. Nossa, perdi totalmente o rastro do bicho. Então vamos ver quantas flechas eu tô fazendo. 12. E que ameaças teremos aqui na entrada do caldeirão? 3 e dia. A lua? Eu não. Toma, meu. Ixi, errei. Eu tinha 4. É isso aí. Vocês aprenderem. Não mexer comigo. Não mexe comigo. O Eduardo tá. Não acredito. De volta à Lagoa Azul, quem que fez foi a Mila Vivi. Sério? Ah. Foi ela? Eu não me lembro. Ah, de volta à Lagoa Azul, acho que eu nem assisti. Nossa, travou tudo minha Twitch aqui, carai. Pera lá. My channel. Daí a gente vem mais um pra trás. Vem aqui no gerenciador. New faces? Como assim new faces? Depois eu preparo. Coração de vigia. Roubei o coraçãozinho dele. Chegamos. Ué. Tá saqueado já isso aqui? Nível 11 vai ser meio que brincadeira de criança. Tem algum tipo de líquido fluindo por aquele tubo. Líquido. Opa, dá pra descer de rapel aqui então. Olha o jeito que ela desce de rapel dos lugares. É confiança, né? Só pra se amostrar. Metida. É uma metida, velho. É um bumpy jump, é diferente. Ó, o bumpy jump, você volta pra cima, você faz o boing. Que lástima. Tá, dá pra ir por aqui. Eu já escutei umas máquinas dando umas pisadas ali. E aqui não tem nada? Não. Então vamos seguir por aqui. Achar o Luciano Huck aqui embaixo. Um cogumelinho. Cogumelinho.
Eles também estavam curiosos. Mas eu tô bem preparada. Espero que seja o bastante. Oh, meu Deus. Eu fiquei esperando, é boa. Podia ter chegado por trás e dado um... dado aquela pegadinha por trás. Mas agora vem aqui, vigia. Oi, Zoinha. Botar os dois fones aqui pra ficar uma experiência mais imersiva. Ui, que bom, flama. É isso que eu quero. Tá, não tem nada aqui. Nossa, esses túnel aqui é muito foda. Esses cabos e coisa arada aqui. Abre de César. E aí, menina? Tenho que achar um jeito de passar por aquele escudo. Já vamos ficar quietinho aqui. Devastador. Ah, você abaixou por quê? Vira pra cá, vigia, vira pra cá, não enche. Tá, beleza. Esse daí eu tenho que matar o vigia. Ou posso fazer aquela estratégia. Chegar aqui, ó. Converter o vigia. Daí a gente pega essa flecha. Ah, não era pra você andar agora, anjo. Tá, derrubei a parada que eu queria derrubar. Agora ele vai vir louco pra cá. Vai, vigia, pega ele, vigia. Hã? Nossa senhora, agora não posso. Como é que ele subiu ali, gente? Eu não tô sabendo lidar com isso aqui agora. Cara, como que ele tava lá em cima? Pera aí. Passou o teste. Vou se cagar. Beleza. Olha, ele subiu de novo ali.
não dá. Porque não tem aplicativo de transmissão no Switch. Hã? Tem placa de captura. Nossa, pior que nem tava aqui em cima, eu acho, o negócio que eu tava procurando. Pô, não durou. Aqui, ó. Tava aqui sim. E aí, anjo? Aproveitar que eu andei até aqui, né? É. Eu vou conseguir passar por ali. Boquinha de fornalha. Tem que comer sempre quente as coisas, pelando, blá blá blá. Derretido, dereteu. Tem. Calme. Não vai ficar nervoso. Coitadinho desse vigia aqui. Foi obliterado. Agora vamos lá, aqui tem mais um. Nossa, mas vai passar das 8 horas, infelizmente. Olha o molejo. Eu poderia ir ali, né? Pra falar a verdade. Dá uma caroninha aí de novo. Aí. Não tem nenhuma caixinha de suprimento por aqui? Acho que não, né? Não, pera aí que não vai dar certo isso daí. Se agarra aí, Eloy, vamos. Bem que podia já estar chegando, né? Mas deve ter mais um monte de lugar. Quais são os nossos amigos dessa vez? Vigia, vigia, vigia. Tá louco. Tá, o bicho subiu aqui só pra fazer um negócio e esqueceu. Tipo quando a gente vai abrir a geladeira e esquece que vai comer. Tá, dá pra seguir por ali. Tem aquela portona nunca ali também. Nunca sabe quando posso precisar. É verdade, Eloy.
Tá, tem aquela porta ali que dá pra gente abrir. Mas tem aquele esquema ali em cima que eu fiquei curioso agora. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Acho que antes eu deixei um lugar assim pra trás. Nossa, foi com uma vontade pra converter o negócio. E agora, qual vai ser a nossa aventura? Nossa, você já vai tomar um. Só um. Pra prender. Você também. Tá vacilando? Vai tomar na cara. Quem mais quer brincar aí? Hã? Puta, um perna longa. Hello! Ah, não, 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 não. Meus anjos, vamos se acalmar, vocês estão muito nervosos. Meu Deus, tá em cima de mim o bicho. Tá, vamos correndo por aqui. Meu Deus, o bicho simplesmente não me larga. Ah, por que que eu tô dentro da água? E agora? Quem mais queria brincar mesmo? É, não era o macho? Tava batendo numa ruiva indefesa? Agora me dá licença que eu vou pegar os espólios. Adeus, perna longa. Meu Deus do céu. Onde é que tem os outros restos de coisa aqui? Pra cá, né? Tá, vamos ver aqui.
saber quem é isso. Só tem mais um vigia ali. Parece que foi o primeiro que tomou. Ali tem outro vigia. Tá, agora não sei se tem mais alguma coisa pra pegar. Acho que aqui em cima vai ter. Meu Deus, câmera, me ajude. Tá, beleza. Chega, né, de explorar aqui. Vamos ver o que tem aqui. Que é a pegadinha agora? Podia ter virado pra... Podia. Quero, não quero. Vrente. Tô com as poçãozinhas cheias. Uou. Só aquele parkour. Pegar mais uns recursinhos aqui. Nossa, a velocidade que passou isso aí. É pra lá que eu devo ir. Aí, só alegria. Ainda bem que era água. Agora eu acordei. Ah, tava dormindo então. O que que nós temos aqui? O Bocarra. Olha aqui pra mim. Olha bem. Aí. Deixa eu dar uma olhada aqui na montagem dele. Opa! Osso de peixe, pele de guaxinim. Nossa, que merda que eu ia fazer.
agora? Nossa senhora. Acho que eu podia ter... eu tinha que ter descido de rapel. Começamos bem. Ai, ai. Fazer um ringue aqui pra ele. Acredito que ele vai ficar bem feliz. Não sei qual que é a pira dos caras em botar esses devastadores junto. Que daí as outras ameaças viram lixo. Pelo menos dá pra eu recuperar minhas armadilhas. Pegar os recursos aqui em roda, né? Tá, mas esse aqui. Preciso de munição. É verdade.
está completamente certa, cheia de razão. Tá, eu preciso de mais isso aqui, que isso aqui é muito importante. Isso aqui também, esse aqui também. O resto fica sem. Deixa mais um pra cá, né? Isso aí. Mais um baúzito que eu já peguei. Ah, mas se eu não viesse aqui, eu não ia pegar esse aqui. Acabou, né? Posto de descarga, tá, beleza. Mais uma última checada. Aí, vamos aqui. E agora a gente vai aprender a converter os bocarras. Hã? Mais máquinas que eu posso converter. Sim, eu vou levantar agora. Como é? Por isso ficou brabo. Ah, meu anjo, fale. Pega esse ovo aqui e coloca esse ovo pronto. Tá bom. Sobrou um monte. Como? Não. Eu não. Catador. Guardar roupa. Tá lá em cima da máquina, ó. Não, eu, né? Não sei. Mas não, não enrosca. Tá, o que que eu ia fazer? A montagem. Isso aí que eu ia fazer. Poção de vida. Não posso, tá. É por isso que eu tenho que pegar carne, né? Ei, seus vigia bunda mole. Ô, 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 olha aqui pra mim. Eu consigo sair dessa. Olha aqui pra mim. Olha aqui pra mim. Olha aqui pra mim. Olha aqui pra mim. Oh, meu Deus, que foi isso? Ai, errei. Nossa, brotou da onde essa infâmia? Ah. Tão pensando que são quem também, esses bosta desses vigia aí. Me lembra aí Yggdrasil do... Olha só isso. Do God of War, esse efeito ali. Tá, vamos catar aqui mais uns negocinhos. Dá. Caralho. Tem alguma coisa perto? Nada. Ah, nada mesmo. Longe de tudo isso aqui. Tá, deixa eu ver as missões. Tudo longe. Tarefas. Nível 20 eu sou apto, né? Vamos ver. Tá aí. Depois dessa daí eu vou na nossa próxima jogatina, eu vou pra lá. Não sei se eu vou fazer ainda agora à noite. Talvez eu faça. Mas primeiro eu vou jantar e assistir alguma coisa. Então, obrigado a todos aí que acompanharam hoje. Vocês são uns amor. E é isso, gente. Obrigado aí quem acompanhou. Talvez mais tarde voltamos. Até mais. Valeu.